entrance is safer, but be ready for Gen 1s and 2s. So it's time you learn why we're here. We're retrieving a prototype. Won't be able to hack this. What? We're in. The back entrance is safer, but be ready for Gen 1s and 2s. So it's time you learn why we're here. We're retrieving a prototype developed by our good Dr. Carrington. What? Let's find a prototype then. Together with you? I like our odds. Eu não faço essas coisas. Suspeito. Vai jogar COD hoje, Drica? Ué. Ai, mano, destranca a porta aí. Cachorro, pode passar, velho. Destranca a porta aí, Zé. Não tem habilidade pra isso, não. Bem, o terminal está on, at least. I'm gonna feed it some passwords. No. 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 Ah, missed one, you cocky bastards. Prototype's deeper inside. E eu ainda vou jogar mais pelo menos uns 20 minutinhos aqui. Falta muito pra zerar esse jogo. Cara, eu não faço a mínima ideia, cara. Primeira vez que tô jogando, então. Mesma coisa que o Evandro tava perguntando. Falta... O Evandro pergunta isso daí quase todo dia, cara. Falta muito pra zerar, falta muito pra zerar, falta muito pra zerar. Ah, uma bala no pente foi sacanagem. Caralho, trocar tiro com sintético com uma bala no pente, confia. Esse povo do Rio de Janeiro é meio psicótico, velho. Esse povo do Rio de Janeiro gosta de comer osso dos outros. Deixa eu ver aqui, tampa, bolinho. Cartucho. Fusível, cartão de mira pronto, demorada. Sai do meio do caminho, cachorro do caralho. Wait, see the box in the center of that rail sign? That means there's a cache nearby. Looks like Maven managed to hide something before. You know, look around. Tinker managed to fusível. Probably save some lives. Ô, mania que esses caras têm ficado no meio do caminho, viu? Is someone present? I have bombs. É bem mais rápido assim, né? Cê é louco, 41 graus aí? Eu sou de São Paulo capital, meu mano. Deixa eu ver aqui. Cara, acredite que quiser, mano. Essa hora da noite que tá 21 graus. Tá quente demais, cara. E eu sou o tipo de pessoa que não se dá bem com calor nem ferrando, mano. Começa a fazer muito calor, eu começo a ter sentido dor no corpo, mano. É zoado, viu? Ué, Rio de Janeiro, Piauí? Como? Tipo assim, agora eu quero saber como é que Rio de Janeiro fica dentro de Piauí? Oxi. Aí, ó, 25 graus uma hora dessa, mano. Tá maluco, velho. Tanto que hoje mais cedo eu tive que... Pra você ter ideia, hoje mais cedo eu tive que ligar o ventilador quando eu tava jogando COD, que eu não tava aguentando de manhã, não, cara. Tá maluco. Célula, cartucho, pistola. Célula. Tampa, célula, cartucho, pistola. Daqui a pouco eu tô pesado já. Tampa. Nordeste é foda. É, realmente, há duas semanas atrás estava fazendo 45 graus. Tá, porra. Duas semanas atrás estava batendo 37, 38 em São Paulo, mano. Eu já estava achando ruim, velho. E aí, Driga, tu já perdeu aquela mania? Cara, boa, mano. Teste beta no inferno é foda, velho. Essa eu gostei, mano. É, alguém já passou por aqui e fez uma baguncinha, mano. Tô destruído aqui.
Não cai mais nessa. Mano, a Drica, mano. Nós tava, né, foi jogar COD. A Drica em menos de meia hora caiu duas vezes nessa, mano. Da mania. Duas vezes em meia hora, cara. Não foi nem como se... Não foi nem como se fosse uma coisa, tipo... Não foi nem como fosse um dia e outro. Foi em 30 minutos ela caiu duas vezes na mesma coisa, cara. Status desligado, tudo limpo. Tá desligado, tá tranquilo. Ah, o jogo salvou, que ótimo. Hello? Attacking human. Robô caindo agora foi da hora. Eita, eu vou sair daqui rico. Quer dizer, como se já não tivesse farmando um bom dinheiro, né? Sair daqui mais rico ainda. Beba água. Claro, bora beber uma aguinha. Tem que devolver o ponto de... Mano, hoje o bot tá funcionando mais ou menos, cara. Tipo, algumas coisas ele faz, algumas coisas ele não faz. Tanto que eu tô até com um bagulho da live aqui aberto pra devolver os pontos. Caralho, agora tá fazendo 27 graus. Tipo, 10h30 da noite, 27 graus. Tá maluco, velho. Esse daí já não tá mais fazendo... teste beta do inferno não, isso daí já tá no closed de, no testa, no, como que fala? No teste fechado já. Deixa eu ver, esse daqui eu consigo abrir. Deixa eu ver aqui. Mover uma isca. Cara, não vou mentir não. Esses bagulho aqui às vezes me quebra. Ainda me quebra esse bagulho aqui, cara. Baixado, mas tô forrado. P de Petrópolis. Ixi. Mas não se iluda não, cara. A Drica é... Como é que fala? Ela é playboa. Mora em condomínio fechado, coisa de rico. Isso daqui é pra restaurar a tentativa, né? De tudo. Quer dizer, já deu um restaurar ali, então isso daqui deve ser isca mesmo. Era de isca. Deixa eu ver, Baixada, Duque de Caxias, pô. É perto, né? Como assim a Drica mora no Rio e não sabe onde fica os lugares? Pô, Drica, tu tem que saber mais da tua cidade, velho. Eu simplesmente só sei de uma coisa. Se o cara não morar no Capão Redondo, ele mora longe pra caralho da minha casa. Aqui é simples. Eu moro longe de tudo. Opa. Mais uma isca aqui. Menos uma isca. Você é louco, mano. Esse puzzle aqui, viu? Pronto, agora ferrou. Gente, vou jogar COD, boa live a todos. Beleza, mais tarde eu colo lá no COD. Não dá pra deixar o notebook ligado. Beleza. Quem emprestei pra minha irmã? Entendi. Aqui em casa tá forrado. Com a energia ruim não funciona nada. Como assim, Zoro? Forrado com a energia ruim. Olha, mano, ela tá cheia de maldade, velho. Tá cheia de maldade a Drica, viu? Cheia de maldade. Olha que eu devolvi os pontinhos pra ela. Aí eu devolvo pra quê? Pra ela fazer maldade de novo comigo. Essa Drica é uma Zé Ruela mesmo, viu? Deixa eu beber mais uma aguinha aqui. Mais tarde eu colo lá no código. Só terminar aqui. Tentar só finalizar essa dungeon aqui. Isso daqui pode ser considerado dungeon, né?
essas missões. Deixa eu ver aqui. Jokes. Staff. Hense. Testes. Mines. Smoke. Punks. E só. Mano, tem muito S, cara. Muito S mesmo. Ó. A única palavra que não tem S é Hanks. Hanks. A única. Aí quer ver que não vai ser ela? Só de zoas. Puta que pariu. Que merda foi que eu fiz? Eu tentei duas vezes mesmo assim. Uma aproximação. Deixa eu ver. É. Todas têm E. Ó, não pode ser punks. Só isso que eu descobri. Não pode ser punks. Aproximação. No mesmo lugar? Não, né? Deixa eu tentar smoke aqui. Eita, não é smoke. Então a senha não tem S. Ué, como assim? Se a aproximação é zero, smoke, mines, test, staff, jokes, tudo tem. Cara, quer dizer que eu tô com aquele negócio branco que fica no ar-condicionado, que ele fica contando o ar-condicionado. Aí a gente não tá gostando. Porra nenhuma, tá tudo bravo, tá o calor do cão aqui. Só um pouco. Ué. Eu só não sei que bagulho branco é esse, mano. Negócio branco que fica no ar-condicionado. Eu só não sei que bagulho é esse, cara. Nem eu sei o que tu foi escrever, cara. Sinceramente, eu não sei, mano. Deixa eu ver. Aproximação zero. Mines ou jokes seria isso? Mines aqui. Tem que resetar porque eu fiz caquinha ali. Ah! Got it. Caramba, mano. Eu fiz cagada e ainda deu certo o bagulho. Tô falando, tô começando a entender como é que funciona esse paranoia aqui, cara. Tô começando. Caralho de diabo. Status ocupado. O cachorro faz, o cachorro abre a porta pra ter mais visão ainda dos caras me ver aqui. Sai do meio, cachorro. Tá bom. Bye bye, Gen 1s. Prepare to be shocked. Not every Slocum's Joe has a massive tunnel complex. You're entering a secret defense intelligence agency research lab, a place that never officially existed. It's called the Switchboard. The prototype is locked up in the heart of the facility. Fascinating. Beleza, perdi o começo do. Whoever or whatever you are, diálogo, mas beleza. I knew you were out there. They were wise, Jubilee. Pra ter mais inimigo aqui, né? Incendiário, instituto de pistola. Isso é uma pistola que bota fogo nos outros? Especialista eu não consigo, né? Hacking this is beyond me. Basta, basta. Manual de operações. Hell yeah. Tá bom. Aumentou alguma coisa que eu nem consegui ver. Mano, sendo sincero, eu não ligo pra futebol não, cara. Tipo assim, eu sou uma das pessoas que realmente não liga nada pra futebol. Mas se tiver que escolher um time, vai São Paulo mesmo. Tá ligado? Por falta de coisa melhor. Mas sendo bem real, não, tipo, não ligo nada pra futebol. Tipo, não sou nem o cara... Pra você ter ideia, eu sou o tipo de cara que não sabe nem quem tá no time, velho.
Pra você ter ideia o tanto que eu gosto de futebol. Eu não sei nem quem tá jogando atualmente. Pra você ter ideia, o último nome de goleiro que eu sei que jogou no São Paulo foi o Rogério Ceni. De resto, meu amigo, não sei de nada. Sei lá, mano, tipo, certas coisas... Acho que eu digo o que eu tô fazendo aí. Certas coisas eu tenho uma visão muito preconceituosa, cara. Igual, futebol eu vejo da seguinte forma. É 22 milionários no campo, mais alguns sentados ali, e um monte de pobre fudido torcendo e se matando por causa de porra de futebol. Tipo, tá, você entendeu? Na minha visão, um bagulho que não faz sentido nenhum, cara. É entretenimento? Pra alguns é. Mas pra mim não é nada. Eita, cadê o cartucho de escopeta? Cartucho. Ih, aqui já levaram embora aqui também. Mano, tipo, o problema das coisas é quando as pessoas transformam em fanatismo. E nesse caso o bagulho vira fanatismo e já era, mano. Tipo, esse luminário aqui, esse luminário tem cobre. Depois tem... Ô, mano, abre lá a porta lá, cuzão. I didn't think I'd ever see this place again. If we make it out of here alive, I guarantee your railroad material. Aí fudeu, porque tem que abrir a porta lá em cima, eu não sei como é que abre. Não tem que abrir essa porta aí? Vai lá, Zé, abre a porta ali, caralho. Não tem habilidade pra abrir essa porra aqui, não. No way I'm cracking. Nossa! E eu achando que tinha que abrir pelo computador. Olha quem voltou. Ô, Evandro, a Drica apareceu aí, tava apertando de você, ô, sua Kinga mal comida. Na cara. Evandro é mentiroso, Evandro não tinha falado que era do Vasco? Eu sei, pô, mas eu tô falando, a Drica tava aí, ela perguntou de você. Aí eu soltei todos os áudios da Drica aí. Vai lá, Evandro, resgata aí, da Drica 1 até o Drica 4. Hostile sensor reading. I knew you would reveal yourself. O problema é que ela saiu, mano. Tu perdeu, mano. Ela foi jogar COD. Caixa de grampos, maço de cigarro. Tá ligado, né? Falar que o Evandro foi de Vasco não é mais nem zoeira agora. Return, I will be ready. Hello? It would appear you're a triple threat. Ah, já que o objetivo claramente tá pra lá, deixa eu ir lá pro outro lado primeiro. Sabe como é que é? Eu quero lutear o máximo que eu puder aqui. Aqui deve ter um estilo. Um Steam coisado, né? De X. Movement detected. Curious. I am no longer detected. Ah!
Daqui a pouco vai aparecer que eu tô pesado. Mania que esse povo tem de ficar na... travando, velho. Avançada, posso abrir? Posso. Achei meio suspeita. Eu ainda vou realizar meu sonho. Uma noite no navio cheio de machos, só os marinheiros maromba. Caralho. Específico demais, cara. Específico demais essa bosta aí, viu? Sabe que eu tô roubando o ex-estoque de armamento do cara ali, o cara não tá nem ligando. Também o bagulho não é mais dele, né? E é melhor deixar eu roubar porque tem... Cachorro do caralho! Tem mais chance de gente sair vivo daqui se eu pegar as armas do que se deixar as armas no lugar que tava. Is someone present? Your stealth was unsuccessful, and now you must die. Costela pra ficar ligeiro. Ih, agora eu tô carregando peso demais. Where's that play button? Carrington, Stanley, Salus Acrote, Suprema Lex. Open says me. It would appear. Thank God someone managed to close the screen. Wait there. Carrington. Passar algumas armas pro cachorro aqui, senão... Eita porra, só tô com 15 armas dos malucos, velho. Ah, como é que é? Opa, falou... Opa, salve, Sônica. Seja bem-vindo. Olha quem resolveu aparecer. É, Sônica. Fallout 4 aí, ó. Fallout 4, meu mano. Palmeiras, se inscreve no canal que para os anúncios. Né? Tem que inscrever no canal pra parar anúncio. E aí, Sônica, qual é a boa, velho? Tinha sumido, desaparecido? Deixa eu jogar isso pra lá. E não vou mentir pra você não, mano. É difícil jogar isso aqui no console, cara. Eu preferia quando eu tava jogando no PC. E a Sônica aí é testemunha, velho. Como eu falia os NPC lá nos outros Fallout. Inclusive foi ele que me viciou nisso daí, mano. Ele que pediu pra me jogar isso. Inclusive ele me deu o New Vegas. Então lasquei, a barulheira toda é essa. So Tommy Whispers didn't make it out. Hey, take this. Eita, ganhei uma arma, do nada. Entregador, maior chance de acerto com Vantes. Custo de pontos PA 25% menor. Legal. E é 10mm. Excelente. Deixa eu ver aqui se ela é melhor do que a que eu tô usando. Armas. Entregador, né? 25 de dano. Cadeia de 10mm. Mas faz puxar aqui que aí fica marcado. Não, a minha é melhor ainda. De dano, mas tem que ver o resto. Que isso? Tampa de garrafa, importante. Carrington. Como eu tenho um personagem nível 200, sou obrigado a te ajudar, JTB. Caralho, tu conseguiu fazer um personagem nível 200 aqui, mas também você fez todas as missões que tinha pra fazer, né? É... exclamação, resgatar... Drica. 01 até o... Do 01 até o 0...
01 não, do 1 até o 4. Aí, ó, mina ogiva nuclear. Ô, Sônica, depois do Fallout 4, o Driga com 2K, né? Que é o nick dela, pô. Esse Evandro é um Zé Ruela da porra também, viu? Nem pra digitar o comando certo, ele presta. Pera aí. Caralho, então eu devo estar mais pra frente que você, né? Tipo assim... Que eu acho que eu tô fazendo as missões principais aqui. Também não tenho muita certeza, não. Jingles e Macaco da Lua. Pera aí, corno. Não sei se é daqui não, porra. Ah, e eu finalmente aprendi como é que... Drica 1, pô. Não Drica 01. Esse Evandro é muito animal. Relatório da sessão, transcrições... Não, não abre essa porta aqui não. Tá, agora como é que eu saio daqui? Eu tô no mó perdido aqui. Quem? Tu voltou? Daqui a pouco eu vou jogar um pouquinho, mano. Eu só quero terminar umas coisinhas aqui antes de ir pra lá. Pera aí, pra cá. Mano, eu tenho um dom, cara. Eu sempre consigo me perder nesses lugares, velho. Sempre. Pra cá? É, pra cá. Agora eu tô achando o caminho. Ou será que eu tinha que sair por um lugar específico? Não, acho que eu tô indo pro lugar certo, né? Mano, esse cara de LK, mano, usa LK na sua mãe, mano, porque eu vou acabar com a vida dela, vou comer os ossos dela, né? Pode estar morta, pode estar viva, mas eu vou comer, porque eu sou carnibalista, porque eu vou pegar sua mãe. E desse mesmo jeito aí vai até o 4, mano. Pera aí que eu preciso de sintético aqui. Ué, o cara resgata o bagulho e ele... Ai, esse Evandro é um animal de tetas mesmo, viu, mano? Puta que pariu. Eu acho até que eu tô fazendo bagulho errado aqui, porque não era nem pra tá saindo por aqui, velho. Sabe que eu tenho radiação? Só um pouco, só. Confia. Achei que agora não tinha radiação, tava pisando nela, não tava tomando radiação. Mano, eu vou sair por um lugar totalmente errado. Quer ver que eu vou ter que voltar lá desde o começo, o bagulho? Ah, não. Agora eu vou começar a chamar o Zoro de cagão. Ô, Sônica, depois bora jogar, mano. O problema é que você sumiu, né? Eu perdi até teu contato, seu baitola. Depois tem que me adicionar lá, mano. Que eu até mudei o nome do clã também. Agora é assim, ó. Pera aí. É, tanto faz. Eu, pelo jeito, o jogo tinha um jeito diferente de eu sair. Mas eu saí pelo jeito mais saidélico do lugar. Ô, caralho. Mapa. E eu vou te falar, mano, é torturante jogar esse jogo no PS4, mano. Meu, é muito comando pra pouco controle, cara. É. Ô, Sônica, tu... Ô, Sônica, tu mandar o Evandro tomar no cu não é... Não é xingamento, não. É... Pra ele é... Pra ele é tipo você falar, sei lá, ganhe dinheiro, tá ligado? Pra ele é coisa boa, pô. Eu vou dar uma baixada ali, nesses áudios. Morri... Matei 3, morri 4, não. Escorrega! Escorrega! Pode escorregar, filho. Escorrega bastante, vai. Escorrega porque eu vou matar sua família. Ai, morri. Escorrega porque eu vou matar tua família. Morri. Que
quinta vez. Mano, esse cara de LK, mano. Usa LK na sua. Calma aí, eu botei o bagulho pra ir pro Z que sem querer. Ah, sério que toda vez que eu for lá, vou ter que dar toda essa volta? Não tem um lugar melhor aqui, não? Pera aí. Galeria Pikmin. Cabot House. Porra, não tem um jeito de eu chegar lá direto, cara. Que rolê da porra que tem que fazer aqui, mano. Você é louco. Deixa eu editar aqui, deixar o áudio mais baixo. Se não me engano, tem como configurar aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa ele aqui em cima do X. Save. Baixar um pouco do áudio da Driga, porque realmente o bagulho ficou estourado demais, cara. Ah, 27% ali. Tem que ver se o som não vai ficar muito baixo. Deixa eu salvar esse daqui também. Eu venho nesse daqui também, salvo. Deixa eu ver aqui. Meu Deus do céu. Tem que deixar o alto assim. Ela fala gritando mesmo. Ela falava, nesse vídeo ela falou tudo gritando, mano. Tava tiltadona. Ali, mano, o cara lá agora em cima, onde ele sobe, mano? Quem fica ali, mano? A sua mãe deve ficar ali. Eu vou comer sua família, mano. Eu vou desmontar. Eu vou comer sua família, mano. Tá, não. Como é que tá os caras da outra equipe, mano? Ah, não, mano. Tô passando mal, não. Fala comigo, não. Tá vendo? Eu tirei o áudio de 100% e coloquei em 27%. Olha a altura que o bagulho ainda tá. Ela que fala gritando, cara. And the new guy patched me up, put me on his shoulder, and blasted his way through the rest of the complex. Synths everywhere. Carrying you the whole time? Amazing, right? Tem esse daqui That's também, one ó. Word for it. Deacon told me you single-handedly secured Carrington's prototype. Disabled the mind. Nossa, merda! Seu merda! Seu merda! Seu merda! Pula, usa A! Pula, vira A! Seu merda! Seu merda! Sua família é uma merda! Sua mãe é uma merda! Eu vou comer seus ossos! Just like I said, boss. I was expecting sei lá, mano, esse povo é meio maluco. Acho que os outros é surdo e tem que gritar pra ouvir. Instead, ou vai ver, já danificou o ouvido de tanto gritar e só escuta gritando agora. He's never spoken about or lied about anyone so highly before. Welcome to the railroad. Pelo que pareça, eu tenho problema de falar alto, já falar baixo. Já tem uns aí que tem problema de falar baixo. Não fala baixo. Eu não consigo falar alto. Juntar-se à ferrovia. Ah, juntar-se à ferrovia. Glad to be aboard. It seems we're very lucky to have you. So you're in. Se isso daqui for igual a Skyrim, eu posso me juntar a todo mundo, né? Deixa eu ver. Secrecy pô, ela deve ser pai da Juju todinha. Ah, não, vou falar que você chamou ela de gordo sem pescoço. So vou falar pra ela, Vini. Call me Fixer. Fixer certainly seems an apt name. Your first official order is to deliver Dr. Carrington his prototype and see if he can use another build? Pair of hands. But build first, do que, o Sonic do the location of our HQ is one of our most tightly guarded up top, build do Fallout? Never know when you're being watched. You never can tell. Ué, eu falei que eu tinha canal no YouTube, Zoro. Oh, nem pra subir de nível, cara. Ué, desde quando o COD tem build, carai? Você tá falando seus equipamentos, né, no caso. Porque build é árvore de talentos, caramba. O COD não tem árvore de talentos. Boston à noite. Deu protótipo a Carrington. Ai, no meio do caminho, maluco. Esse cara quer me dar e não sabe pedir, velho. O cara quer parar bem na minha frente, pô. Gan Smith? É, armeiro, pô. Testimona. Mas tu vai voltar a jogar mesmo ou só vai jogar uma partida e parar de novo? But that's hardly the point. Without a lick of training and us knowing hardly anything about you, Des has invited you to join HQ. It would have been nice if she had consulted with her second in command. But what's done is done.
Since you're here now, we might as well put you to work. Cara, esse cara tá me lembrando bastante os caras da Irmandade lá. Tell me what you need. Fallout New Vegas. One of our field agents. O cara não vai com a minha cara logo de cara. Runaway synth. H-222. So headquarters, as always, puts out the fires that others can't. Ah, eu ia perguntar, acabei nem perguntando. Ô, Sonic, he insists that we get our intel from a dead drop. O Fallout 4 é o último Fallout antes do daquele online bizarro lá? Sounds like an important mission. It is. After switchboard, we're so short-handed. Aí sim, mano, brigadão. Engraçado que não notificou aqui no celular, era pra ter notificado, mas ok. It's a common means of communication. FF para When you make contact with Stockton, he won't give you the comentou que apareceu aqui, mas não apareceu aqui. The current sign is. O escrito. Do you have a Geiger counter? Eu, hein, doideira. And the counter is. Mine is in the shop. Aí, Evandro, aproveita e manda um pix aí de R$1. Torch ali, meu Pokémon. Ó, mó safado esse Evandro. Não vai adiantar. You can trust me with this. I'll get it done. You sound rather convincing. Ah, deu certo. Actually, Stockton is a prominent businessman at Bunker Hill. The dead drop will be near there. Use the escape tunnel in the back to get there quicker. Welcome to the family. We're a colorful and arguably insane bunch. Deixa eu ver aqui dados, Boston Lane, colete a caixa postal morta. Onde fica isso? But you're stuck with us now. Speaking of. Deixa eu ver onde é que fica isso. É mesmo, eu tenho que. Esquece, tem que ir pra algum lugar. Pera aí, não tem ninguém que compre as coisas nesse lugar aqui, não? O doutor deve comprar, né? Geralmente o doutor. Hey, Carrington. Ô, filha da puta, vamos que vocês vão dormir? Agora eu entendo porque tem gente que chuta mendigo. Use the back entrance. Too much traffic through the church and we'll burn this hideout. Use a entrada por trás, vai tentar sair daqui. Hey, Rook. The name's Drummer Boy. It's my envious job to keep track of all the dead drops and grab incoming agents and tell them where they're needed. I don't suppose you want to switch places. Bom, pra mim. Trabalho importante. That can be an important job. Yeah, right. I can be replaced by a stupid chopper. Céu perfeito, nossa. We'll be seeing each other. A lot. Mano, tô falando, tem nick criativo até demais, cara. Nunca pensei em colocar um nick de Dragon Ball. Cara, aqui é só um stand de tiro mesmo, precisa ter uma saída aqui. Ei, cara, pula. Ah, agora eu posso pegar as coisas aqui, já que eu me juntei, né? Agora tá liberado pegar as coisas. It's not an easy road you've chosen. Pera aí, onde que tava o cartucho de 5mm? Cara, no começo do jogo a munição mais difícil de achar desse jeito aqui é logo a de 5mm, né? Que é a munição do... Que é a munição da minigun. Tá lasqueira. Pô, tendo passar aqui, não dá pra passar, velho. É de um lado o cachorro, do outro lado o cara deitado, dormindo. Cartucho. Túnel de fuga do QG da ferrovia. Vamos por aqui, vai que...